Cadê a diretor, eu vou para o que está aqui, vamos para o TV, para a TV, o que é que você me orienta? Oi? Atenção, elenco, vamos autografar a TV. Esta TV, ela vai para qualquer parte do país. Você vai saber na segunda-feira. Olha que linda. Limpa. Vamos deitar ela, né? A tela para baixo. Isso. Vamos autografar? Traz uma câmera aqui, né? Acho que aí chega, né? Aí chega. Por favor, a caneta. Por favor. Você é o herói. Você é o herói. Foi você. Olha. É em pinge, é? Vá. Vamos lá. Zé Ressaca autografando a televisão. Ela que vai para qualquer lugar desse país. Agradecendo aos mais de 2 milhões e meio agora. Já passamos de 2 milhões e 501. Muito bem. Ô, meu filho, vai botar o CPF, é? E o tamanho da letra? Nunca mais. Eu lembro que tem os seus colegas para fazer também, né? O tamanho da TV é grande. Vamos lá. Essa TV vai de presente. Segunda-feira você vai saber. Olha, ela tem entrada RCA. Aê! Muito bem. Poxa, mandando. Tu tem uma dessa, nojenta? Tu tem? A dele é de tubo. É, não é? É de válvula. Vamos lá, o jumento autografando. Tá faltando alguém do elenco, não tá? O Tom Gretton. Ele tá desmontando lá. Tá desmontando. Vou lá chamar ele. Tom. Já foi todo mundo aqui? Coringa. Falta, agora vai o o Voodoo. Vamos ver. Essa TV, segunda-feira, vai ter destino, gente. Segunda-feira que explica como é que faz. Coringa. Já foi? Já foi? Essa TV na... Tem um branquinho aí, acima. Falta o Coringa também, né? Aqui. Vamos lá. Oi. Agora, só um minutinho. Pega, por favor, o Zé. Pega a câmera do Coringa. Muito obrigado a você. Você é inscrito em nosso canal, muito, muito obrigado, eternamente grato, missão cumprida, falta nossa, né, de enviar a TV para o ganhador. Segunda-feira a gente vai explicar como fazer. Doce! O cara é de Manaus, ele tá certo. Oxe. Ele tá certo. Ele é lealdade. É lealdade. É um certificado. Ô, meu filho, quer botar uma faixa na frente? Assim na tela? Pode aproveitar, né? Falta só o Tom. Falta o Tom agora? Tom. Segunda-feira. Muito bem. Na segunda-feira, a gente explica pra vocês como vai ser feito esse sorteio. Porque não é a palavra, não é sorteio, né? Agradecimento. Uma forma de agradecer. Uma homenagem posta. E o povo tá vivo. Posta da tua mãe. Vem lá, meu filho, bora. Autografando. Sabe. 8 horas autografando. É um T. Ó. É, deixe ele que é alfabetizado, né? Deixa ele. Como é o nome da personagem de Nieta? Como é que é? Vou dar um beijo pra ela, muito grande. Selma de Nieta. Um beijo para Selma de Nieta, um dos maiores talentos do século XXI. 2023, esse ator vai estourar. Selma de Nieta, procura no Instagram. Eita, peste. Aqui, ó. Selma de Nieta. Bom, todos autografaram, todos. Pode tirar. Na segunda-feira a gente explica como é que vai ser feito e a forma como a gente vai mandar para qualquer lugar do Brasil. Tá bom?